Equipa Futebol GMN TV recolhe pontos estolo a Fonmanani adversário Telkomsel. Jogo ne behalau ia campo futsal bebora diline, equipa futsal GMN hata isfarra Korkinur, no equipa futsal Telkomsel hata isfarra Kor Malahu. Ia jogo ne jogador GMN fo pressão ba jogador sira husi equipa Telkomsel. Liusi serviço hamutuk jogador equipa GMN sira haturi ia campo, consegue marca golo rua e a jogo primeira parte no equipa Telkomsel marca golo ida. Afim descansa minuto balum, tama fale ba jogo segunda parte, equipa GMN continua fo pressão ba jogador Telkomsel no muda ritmo jogo. Liusi serviço hamutuk equipa GMN aumenta tan golo lima no Telkomsel aumenta tan golo rua, honune GMN lidera 7-3. To jogo segunda parte remata, lá está um golo ida, mas acontece. O resultado é que a equipa GMN continua a jogar o jogo Tirmai, Copa BNCTL tinha, e o jogo Tirmai, a equipa GMN se assorou a equipa futsal Secop. Clementino Maia, GMN.